Nós estamos de volta com o seu Jornal do Meio-Dia. Hoje a gente está dedicando um grande espaço para falar sobre apreensão de drogas, operações da Polícia Militar, que deu certo, apreendeu 4 toneladas de drogas. Aliás, 4.100 quilos, hein? Muita coisa ali perto da cidade de Mineiros. Parabéns ao COD, que é o Comando de Operação de Divisas. E aqui em Goiânia também está tendo outra operação realizada pela Polícia Civil, um trabalho belíssimo no sentido de prender pessoas que fazem o tráfico de drogas. Vamos ver. A Operação Strike envolveu mais de 100 policiais. As equipes da Delegacia de Narcóticos cumpriram 19 mandados de busca e apreensão e prenderam mais de 14 pessoas, entre elas uma mulher. A ação de combate ao tráfico de drogas em Goiânia e região metropolitana foi planejada durante 3 meses. De acordo com o delegado que comanda a operação, mandados ainda estão sendo cumpridos e outras prisões podem ser realizadas. A Polícia Civil não detalha informações para não atrapalhar as investigações. A Polícia Civil informou que foram apreendidas drogas e armas. O material, junto com os presos, serão apresentados durante uma entrevista coletiva marcada para esta sexta-feira, às 10 da manhã.